Diretor! Oi, gente! Oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos! Pessoal, fica à vontade aí! Fica à vontade aí, pessoal! O Cícero foi abrir a porta pra vocês! Sai ou não sai esse tour? Vai sair hoje! Vamos mostrar tudo pra vocês! Prático, rápido e objetivo! Finalmente vamos abrir nossa casa pra vocês! A gente tava ansioso! Pegou desprevenido! Ó, eu vim pra vocês, viu? Isso aqui, ó. Pra ficar profissional, uma fichinha. Tá evoluindo, hein? Evoluindo. E aí, vamos começar pela sala, então? É, diretor? Ó, cara do diretor. Esse cantinho aqui é pra vocês. A gente pensou pra poder fazer as gravações pro canal. Aqui, oi, Jonas, tudo bem? Ah, a gente fez isso até na loja de móveis, que é outro vídeo. Se você não assistiu, assista. A gente fez uma entrevista no sofá. Vamos fazer mesmo, vamos fazer várias perguntas. Então, esse cantinho aqui, ai, é nosso aconchego. Os móveis, vocês escolheram com a gente, né? São da Dunelli. As mesinhas, o sofá, vocês vão ver, tem várias coisas. O sofá maior, mesa, enfim, são da Belarte, que a gente escolheu junto. Chegando aqui, temos nosso sofá. Senta, amor, você que vai fazer as demonstrações. Tá bom, eu sou o provador. Tá ligado? Tá ligado, amor. Esse sofá aqui, a gente se apaixonou no dia. Vou mostrar. Vai, mostra. Ele deita mais um pouco, mas assim tá bom pra mostrar só. Esse sofá aqui foi uma das coisas que a gente escolheu logo. A gente olhou e se apaixonou, lembra, vida? Verdade, foi. Falou, nossa. Foi unânime. Aqui temos o painel, né? Que a gente fez a decoração com as flores pra dar um aconchego. Que flor dá uma alegria, né? Dá. Dá uma. A gente tava sentindo. Hoje que a gente colocou essa parte de verde, né? Folhas, decoração. Flores. E deu uma vida, assim, deu uma vida no nosso lar. Essa caixinha a gente já tinha, já falou, a gente tem que levar. Tem que levar, a gente trouxe, tá vendo que tem coisa que a gente tem guardada que serve e fica tão lindo, eu amei. Outra coisa que eu queria falar aqui, que não dá pra ver agora, é a automação. A gente colocou automação na casa, no som. Essas caixas. Ó, essas caixinhas aqui, fazem que o parte. Som sai bombando. Tem aqui na sala e tem na varanda. Ah, dá pra ligar. Dá pra ligar. Já que falou, vamos ligar. Já. Ó, por exemplo, pra ligar o Spotify, ó. Você já vem direto no Spotify. Ó, que você gosta, ó. É irado. Da mesma forma que tem o Spotify, a automação também liga tudo. A TV, liga a área externa também. Ar-condicionado. Outra coisa que a gente não presta muita atenção, que é importante falar, as luzes. Olha como tá bem iluminado, a gente prezou muito por isso. A gente pegou uma loja bem legal. Outra coisa, vou deixar todos os arrobas aqui depois, porque muita gente que vai assistir esse vídeo é interessada em decoração, é interessada que tá construindo sua casa, então eu vou deixar todos os arrobas. É o Plus LED. O Plus LED Brasil. Inclusive os pendentes também, olha que gracinha. A gente foi muito nessa cor de cinza, branco, cobre, que tá super em alta. E é deles também, no quarto também vai ter, vou mostrar pra vocês. Então, sala basicamente é isso, né? Sofá, painel. Uma coisa legal da automação também, por exemplo, um dia que tiver muito calor, antes de chegar em casa você pode já ligar o ar-condicionado. Então, se tiver vindo com uma visita, alguém que você queira de repente, né, impressionar, agradar. Bom, aqui a nossa cozinha, nossa pequena aconchegante cozinha, que assim, a gente ficou apaixonado, né? Foi um lugar que a gente gostou bastante. A gente optou por armários mais longos, maiores e menos quantidades. E aí, como é integrado a sala com a cozinha, a gente optou por não ter maçaneta, por ter o menos detalhes possível para ficar uma coisa bem, bem clean. E aqui a gente botou esses guinchos pra poder dar uma diversãozinha, uma brincadeirinha. As minhas palavras são melhor pra dar características. Mas pra dar um tchan, né? Porque imagina se ficasse tudo branco. Então esse foi o detalhe. É usual, porque tem sal, tem pimenta, Sim. Tem os temperinhos ali. E ao mesmo tempo dá uma decorada legal. Todos os nossos móveis da casa, os planejados, foram da SCA. A gente viu em várias marcas, mas essa foi a que... Mais, né, agradou.
mais agradou, com certeza. Com certeza. Fez toda a diferença. É, mármore. É uma coisa que vocês me perguntaram muito, muito, muito no Instagram quando eu postei. Tem que ser bom, viu, gente? Mármore, se você for colocar qualquer um, ó. Esse daqui foi Pedra Júlia. Ele também fez toda a casa. Você vê que mármore é bom quando você... Ó, é uma bancada, ó. Eu peso quase 100 quilos. Nossa, gente, calma que a gente pegou a casa falou, ainda. Ele falou que pode eu, você e nós dois, inclusive, podemos namorar aqui em cima. Ele falou? Falou? Ah, então já... Que não vai quebrar. Ah, mostra aqui. Olha isso aqui, que linda essa cadeira. É da do Neto também. Olha aqui, olha esse pé, gente. Sério. Senta aí, amor, pra mostrar, que parece, sério, as pessoas olhando, não, mas parece que não é confortável, mas ela é muito confortável. Ela é muito confortável. Sabe aqueles banquinhos que não tem encosto? Esse daqui tem encosto, gente, olha isso. Dá pra apresentar aqui pra vocês. Hoje aqui no Sem Ideias... Ah, vocês, amor, também estão vendo que todos os eletrodomésticos são Electrolux, né? Verdade, tudo, verdade. Ó. Forno, micro-ondas... Tudo. Depurador, geladeira... Uma coisa que a gente optou fazer, que vocês vão perceber, tipo, o mármore, ele fez tudo. É, a cortina, ele fez tudo. Uma marca fez, cada coisa que ela faz, tudo. A gente não ficou diversificando, porque isso é difícil de controlar. Então, todos os eletrodomésticos foi da mesma marca. Aqui, ó, tem também aqui, ó, liquidificador. Ah, eu quero fazer um depois abrindo os armários. Torradeira, né? Cafeteira. Ixi, não era pra mostrar então? Depois eu quero fazer um vídeo com vocês abrindo os armários de casa, gaveta de calcinha, cuecas, bagunça, no closet, tudo, pra vocês verem quem é na realidade. Quem somos na realidade. Ah, vamos mostrar o lavabo? Pode? Ah, legal. Ai, gente, deixa eu contar uma coisa. Esse lavabo aqui foi um B.O. Vocês não estão ligados, teve problema, estragou. Foi o único lugar que o Jonas escolheu e deu merda. Então, vocês já foi sabem. O único lugar que eu palpitei e falei, não, essa parede vai ser preta, essa vai ser azul. Enfim, ficou bonito. Só que deu um problema, porque daí veio um prestador de serviço de outra empresa, acabou manchando, aí a gente desmotivou, né? Mas agora... E a gente trocou todo lá. Ah, não, calma, amor, então vocês... Ah, meu Deus. Um, dois, três e... Tcharam! Isso. Agora tem que ligá-los. É porque... Ai, a gente tirou as lâmpadas daqui. Fala sentado, amor. Então, esse é o nosso lavabinho. Como você pode ver, a gente escolheu, é bem pequenininho, mas ó, é do nosso coração. Por quê? A gente escolheu metade de uma cor, metade de outra, só que ele se completa, tô maravilhosa na privada. Tá linda, amor. Tô. E aí, aqui a gente vai fazer uma decoração ainda, que não ficou pronto os quadrinhos, vai ser cheio de quadros engraçados, com nudes, ou frases engraçadas e tal. Ah, esse espelho, peraí rapidinho, mostra esse espelho, olha que lindo. Olha esse espelho. Olha esse espelho, olha. Esse espelho foi de uma marca que eu peguei ele há muito tempo. Lá no início, não tinha nada nesse apartamento. Eu vou deixar a marca, que é muito boa. Papel de parede. Ai, nossa, papel de parede. Sério, a gente tem que falar de todo, porque foi uma coisa que a gente amou e faz toda a diferença. Esse também é do Mente Papel de Parede. É muito bom. Uma coisa que eu esqueci de falar, que fez muita diferença também, foi as torneiras, não é isso? Uhum. Tipo assim, nossa, a gente ficou muito indecida pra escolher as torneiras, mas deu um toque, ó. Olha que linda. O legal é que essa aqui, ó, ela tem a tinta normal, né, corrente, é fria e quente, e aqui em cima ela tem um filtro. Então essa aqui ela já vem filtrada. E a cor dela é bonita, bem, bem bacana, bem moderna. É a torneira da loja Obra Fácil, né? Isso, é da Deca, mas a gente pegou na loja Obra Fácil. Todas as torneiras. Vamos pra... Ah! Jonas tá falando, você não vai falar das almofadas? Você não vai falar... Ai, gente, eu amei essas almofadas. Essa loja aqui, a Gabi já pegou e é muito boa. E aí eu fui na onda. É, como vocês podem ver, né, tudo assim é meio combinado. Cinza com branco, preto e rosa, né, amor? Yes. Então tudo tem essa harmonia. Ah, e o cobre. Essa harmonia... Isso é um lugar pra ficar com nossas amigas, né? Como diz Jonas, tomar uma breja. Ah, então esse é um cantinho pra receber a galera, pra tomar uma, pra ver a... Senta, pra dar uma olhada na vista. E como é unido com a sala, então dá pra ficar todo mundo aí conversando, tomando uma. Trilho, olha que lindo. Tá muito em alta, né, esses trilhos. A gente optou pela cor cromo, né, que fala? Cromado? É. Cromado. É, revestimento. Deu toda a diferença, que era uma parede branca, bruta, e...
gente achou meio simples. Daí a gente fez esse acabamento em mármore, né, da Pedra Júlia também. Olha o Cisco, velho. Olha a preocupação do Cisco com essa gravação. Se liga nessa cadeira aqui, ó. Tô insuportável. Olha o pé da cadeira. Não o meu, viu, gente? Pelo é uma das peças que a gente mais gosta da casa, essa cadeira, né? Você gosta mais dessa? Ah! Não, é uma das coisas que eu mais gosto, assim, do formato dela, do conforto. Não, eu amo ela. Ela deixa um style, né? Pelo ter esses pés diferentes, ela dá um style legal pra casa. Eu tento numerar o que eu mais gostei, mas eu gosto tanto de tudo. Vidros da sacada. Importante, foi uma das primeiras coisas que a gente colocou, porque protege os móveis, pra proteção nossa também, dos cachorros, enfim, de quem tem filho. É, os nossos vidros foi da Crystal System. E persiana também, né? Que é ideal, porque senão... Dias que, tipo assim, como aqui é abertão, tem dias que bate sol. Então, assim, baixou a persiana, meu, fica despreocupado. Pra namorar também. Até porque a TV é logo aqui, então, assim, tiver muita claridade, acaba atrapalhando pra assistir televisão. E as persianas foram da Decora Cortinas. Todas as cortinas foram de lá também. Vou mostrar pra vocês no quarto. Valeu. O aparador também foi da Brunelli. Olha que lindo. Cinza com branco, porque pra dar uma combinadinha. Whisquinho, tequila, até uma ipioca tem aqui, ó. Só... Depois a gente bota um golinho pro diretor. Vai aí, Otávio. Lógico. Ó. Como o Jonas falou que o mármore aguenta, eu já tô aqui testando, ó. Já tô aqui testando na nossa lavanderia, gente. A gente tava na dúvida se a gente mostrava a lavanderia, que é uma coisa mais íntima. Mas a gente quer mostrar tudo pra vocês. É, normalmente um lugar que fica mais bagunçado, deixa mais tralha, né? Não é uma coisa bonita de se mostrar, mas é importante mostrar... A realidade. Bom, a nossa lavanderia é, né, pequena, mas... Exatamente, por ser pequena, a gente tem que procurar aproveitar cada canto, né? Por exemplo, o varal, a gente fez ele sob medida para aproveitar praticamente toda a extensão do teto aqui. Como a gente tem bastante roupa, né, precisa estar sempre... Olha que legal, ficou bem longo, então cabe tudo. Eu achei que precisava de vários, mas esse... E é manual aqui, ó. Você baixa ele, pendura a roupinha e depois sobe. Quase todo mundo deve ter isso em casa, né, amor? Aquecedor pra água. Isso foi uma das coisas que a gente colocou no início também, logo. Esse aqui, ó, é o que o prédio já, o apartamento já entregou com essa parte aqui, que ele já mais ou menos que pré-aquece a água, mas ela não fica 100%, então no dia de inverno ela não aquece muito. A gente colocou esse outro aqui pra dar o gás a mais mesmo. Mas mesmo assim, esse aqui serve pra ele ajudar a economizar. Como ele não precisa esquentar tanto a água, ele acaba economizando o gás daí. É aquele ali que a gente comprou da loja climatizada. Exatamente, tá climatizada. O que mais que temos aqui? Tem ração de cachorro. Nada, né? os armários eu vou abrir depois, as bagunças, pra vocês verem. E assim, é legal aqui que a gente aproveitou essa bancada pra esconder a saída de ar. Aqui embaixo tá a saída do ar-condicionado. E é um aparelho, fica visível. É um aparelho bem grande, porque nós temos três ar-condicionados, então é um aparelho bem grande. Então assim, a gente pensou, putz, vai ficar feio. Daí a Dani teve uma ótima ideia de fazer essa bancada e cobrir. Gente, a Dani, vocês já conhecem, né? Vocês viram no vídeo, no Instagram. Ela foi assim... essencial, ela teve todas as ideias com a gente, criou tudo. Então assim, a Dani foi nossa... Não, a Dani foi fundamental, tanto pro projeto, a ideia de fazer o closet, enfim, arquiteta. Aí tem o Marcel também, que é o nosso empreiteiro. É ele que foi o primeiro a entrar e começar a fazer os primeiros serviços de gesso. Ele indicou todos os profissionais de gesso, elétrica, enfim, tudo, todo o serviço que a gente precisa. Todo o direcionamento, né? Exato, exato. Eu todo o direcionamento pra gente conseguir tocar a obra em frente. Nessas situações, todo o suporte é importante. Todo, gente, sério. A gente acha que é simples, só que não é. É muita coisa. Mas os quatro, mostra depois, eu acho, né? Sei lá, daqui a um mês. Vamos esperar um pouco, meio ano pra mostrar. Esperar meio ano, cara. O pessoal não tá curioso, o pessoal nem liga. A gente tá muito ansioso pra mostrar. Vamos fazer a segunda parte, então? Bora. No próximo vocês vão ver quarto de hóspedes, lavar, enfim. O closet ficou muito legal, o closet. No próximo, aguardem. Ah, e não esqueçam de... De me seguir no Instagram. Não! Não, vida. Isso eu peguei da minha sogra. Não esqueçam de se inscrever, curtir e compartilhar, hein? É. Compartilhe e comente se vocês gostaram. Beijo! Beijo!